没有秘密可拍啊。对对对，啊，谁出来碰到你？Vê quem tá já com alguma letra aí já. Não, pra... qualquer coisa que você tá ouvindo na TV, só pra mim, sabe que é assim, por que eu tenho medo de cantar? É assim, quando a gente for começar a montar, já na próxima semana já vou começar a montar. Então assim, o que vai acontecer? Eu preciso saber timbre de cada um pra eu me colocar no lugar certo. Entendeu? Assim, mais a textura da voz. Dá pra ver sem ouvir. Voz falante é outra coisa. Vamos lá. Thank you.
cima desse negócio da planilha. Pode ser então quinta-feira, 5h30? 5h30? Eu sei se vocês têm até.